Fala, nação rubro-negra, eu gostaria de estar fazendo um pedido para você nesse exato momento, é que eu vou fazer o estúdio do canal para trazer informação com melhor qualidade para vocês. E se você conseguir fazer o Pix aí de qualquer quantidade, de qualquer valor, é nós, a chave Pix vai estar na descrição desse vídeo. E também tem o link do canal reserva, que é TRN Flamengo, que vai estar aqui na descrição desse vídeo. Se inscreva no canal e compartilhe o vídeo, não seja egoísta e é nóis.